Por que estão fazendo isso, pai? Ele cometeu um crime, filho. E está sendo punido por isso. Ensine o menino. Teu sacrifício será em vão. Eles não mudam. Esse homem nunca fez mal a ninguém! Como podem fazer isso com alguém que não fez nada de errado? Estenda a sua mão. Maldito! Afaste-se! Andando! Abra o caminho! Dê passagem para o rei dos judeus!